Oi, gente. Agora nós vamos ter
A palestra Primeiros Passos com Deep Learning: Como Iniciar a Carreira na Área, pela Mariane Monteiro. A Mariane, ela é atualmente Research Engineer na DeepMind em Londres. Antes de ocupar o seu cargo atual, ela contribuiu para OpenMind como desenvolvedora open source e estagiou na DeepMind e na Google. O background dela é em ciência da computação, sendo formada pela Universidade de Campina Grande, a UFCG. Ela se interessa em aplicar machine learning para resolver problemas reais e é apaixonada por educação. A palestra agora vai abordar a trajetória dela durante a graduação no curso de Ciência da Computação, dicas e discussões a respeito de como tirar proveito do curso e como iniciar na área de Machine Learning e Deep Learning. O foco até vai ser mais perguntas depois que ela tiver apresentado, principalmente como foi a trajetória dela. E sempre lembrando que a Sincomp a gente está fazendo uma parceria com duas instituições de caridade. Em especial aqui para essa palestra, nós vamos falar da Operação Natal, que é um projeto de extensão composto por alunos da USP e da UFSCar, com a missão de contagiar as pessoas com o espírito natalino contínuo, criando laços e gerando impacto altruísta na sociedade. As principais ações realizadas envolvem arrecadação e distribuição de donativos, montagem de sacolinhas de presentes para os assistidos, atividade de integração e conscientização em instituições e escolas de São Carlos e região. Então, Mariane, pode começar. Olá, pessoal, tudo bom? Primeiro agradecer pelo convite. É um prazer estar aqui. E aí eu vou conversar um pouquinho sobre minha trajetória, de como eu me formei em ciência da computação e hoje eu trabalho com deep learning. E é isso. A apresentação pode ser colocada na tela também? Ah, obrigada. Então é isso, pessoal. Vou apresentar e depois fiquem à vontade para fazer perguntas. A ideia é que a apresentação seja bem informal. E que vocês fiquem à vontade para perguntar o que vocês quiserem e a gente discutir. Então, quem sou eu? Eu atualmente sou Research Engineer na DeepMind, aqui em Londres. E meu trabalho envolve utilizar Deep Learning e pesquisa, Machine Learning, Deep Learning, produzido pela DeepMind para resolução de problemas reais. Então, eu trabalho na parte de aplicação. Então, a ideia que a gente tem essas pesquisas, né, de IA e de que problema a gente consegue resolver. E eu trabalho meio que nessa ponte entre pesquisa e mundo real. Eu me formei em ciência da computação, como o João falou, pela Universidade Federal de Campina Grande, em 2019. E curiosidade sobre mim, no tempo livre eu gosto de aprender sobre instrumentos musicais e, como o João falou também, eu me interesso bastante por educação. Mas tá, vou começar um pouquinho sobre minha trajetória. Então, primeiro, né, porque computação, no caso, porque que eu pessoalmente escolhi computação, eu acho que eu tinha esses três pontos em mente quando eu decidi. O primeiro é que eu gostava da área de exatas, ainda gosto, mas enfim, no momento eu tinha muito interesse pela área de exatas, mas eu não tinha tanto interesse pelas engenharias. Então, eu comecei a buscar outras opções da área de exatas. Para ver quais possibilidades existiam, e eu vi computação como uma delas. Eu tinha bastante curiosidade para aprender mais sobre a área de computação. Programar parecia ser uma coisa meio mágica, assim, no sentido de das coisas que você consegue construir, das aplicações e dos problemas que você consegue resolver com programação. Quando eu decidi entrar no curso, eu não sabia muito sobre programação. Na verdade, eu acho que eu tinha até um certo receio e uma certa preocupação em não gostar, talvez, de programar, mas eu meio que decidi tentar. Para ver como era. E um terceiro ponto é que eu meio que conseguia me ver exercendo a profissão, e com isso eu quero dizer que eu acho que eu conseguia me ver na área, trabalhando em alguma coisa relacionada com tecnologia. Então, acho que isso também me deu um certo suporte para tomar essa decisão. Então, aí eu decidi entrar no curso de ciência da computação, e aí eu escolhi a Universidade Federal de Campina Grande. Eu entrei no ano 2014, nos primeiros períodos. Eu estava mais focada no curso em si, então não me envolvi com projetos, mas aí em 2015 eu tive minha primeira oportunidade de trabalhar em alguma coisa fora da sala de aula, e meu primeiro projeto foi uma bolsa PIBIT no Laboratório de Sistemas Distribuídos da UFCG, onde apareceu essa oportunidade de projeto trabalhando com Big Data e processamento de dados. Deixar claro que na época eu não sabia nada a respeito da área de Big Data e processamento de dados, nada. Mas eu tive colegas que me apoiaram e disseram
porque eu tinha a base suficiente para começar a aprender durante o projeto. E aí, hoje em dia, eu sei um pouco, graças ao projeto. E uma coisa bem legal de ter essa experiência foi a exposição a diferentes tecnologias. Por exemplo, durante a graduação, antes eu não tinha um computador, por exemplo, com Linux, com esses sistemas operacionais. E nesse projeto eu tive bastante exposição a novos sistemas operacionais que me ajudaram mais para frente também, além de tecnologias como OpenStack e Hadoop, que eu não vou entrar muito em detalhes, mas enfim, e também o OpenStack era totalmente open source, então tinha uma comunidade envolvida e essa experiência foi muito legal. Em paralelo, eu comecei também a participar de Olimpíadas. A UFCG tem um projeto olímpico, e a gente tem a Olimpíada também da Paraíba, tem a Olimpíada Paraibana de Informática. Então, eu comecei a me envolver no projeto, meio que estudando para maratonas, inicialmente, e posteriormente eu me juntei ao projeto para também ministrar aulas na universidade de preparação para os alunos para maratona, e também alunos de ensino médio e de outras escolas, enfim, da região. E aí também foi uma experiência bem legal. Eu participei da UBI 2015, da Maratona SBC 2015, com alguns resultados interessantes, mas eu acho também a parte mais legal de Olimpíada é que ajuda bastante em outras disciplinas da universidade e também, enfim, eu acho que a programar melhor. Sobre Olimpíadas em si, é muito sobre resolução de problemas, então a gente tem alguns problemas para resolver num certo intervalo de tempo, e é sobre resolver os problemas de forma eficiente, da maneira correta. Então, eu também gostava bastante de participar das Olimpíadas. Em 2016, eu decidi sair daquele projeto que eu estava trabalhando com Big Data, processamento de dados. Basicamente, eu acho porque eu não estava me sentindo muita afinidade com a área, e ao mesmo tempo eu estava com interesse na área de inteligência artificial. E aí, o que eu decidi fazer foi: não, eu não vou sair do projeto agora, eu vou tentar fazer esse curso aqui, do Coursera, que está linkado aí na tela, para ver se eu gosto, para ver como é a área, porque eu também não sabia de nada da área. Eu só tinha muita curiosidade para ver como na prática que era a inteligência artificial e como era que desenvolver modelos ou algoritmos inteligentes, né? E aí eu fiz o curso, eu acabei gostando bastante e ficando ainda mais curioso sobre a área. Eu recomendo muito esse curso, é um curso, um dos principais cursos, eu acho, de iniciação a machine learning que existe atualmente. Enfim, eu peguei alguns meses para completar ele. E aí, meio que decidi que eu queria fazer mais coisas relacionadas aí a se tivesse a oportunidade. Em paralelo a isso também, aconteceu que aquele meu projeto não é relacionado a Big Data, no laboratório de sistemas distribuídos, me deu a oportunidade também e conhecimento de tecnologias para que eu tentasse outros projetos. E aí, um projeto que eu me envolvi é chamado Outreach, que é um projeto similar ao Google Summer of Code, não sei se vocês conhecem, mas a ideia é ter um estágio de 3 meses, um projeto de 3 meses, em que a ideia é que você trabalhe com algum projeto open source, contribua para algum projeto, como bolsista, durante esse intervalo de tempo. Então, o Outreach, ele é focado em mulheres e outras minorias da área de computação, e aí você, no caso, recebe uma bolsa, participa desse projeto e tudo mais, tem todo o suporte, você recebe uma mentoria de alguém na área. E aí, no caso, meu projeto foi com uma tecnologia similar, porque eu já estava trabalhando no projeto anterior, que era o OpenStack, e eu tinha uma mentoria com uma pessoa na época que trabalhava na Red Hat. Então, também foi assim, foi meu primeiro contato com alguém de uma empresa fora, externa, da universidade. E eu mexia com Python. Então, meu trabalho nesse projeto foi basicamente refatorar um código que eles tinham. E, assim, foi o primeiro projeto maior que eu peguei sozinha. E eu acho que foi muito bom para eu criar confiança também de que eu conseguia fazer as coisas sozinha e, enfim, desempenhar esse trabalho. E o estágio foi muito legal. Enfim, e aí eu terminei o projeto, tudo certo.
Meio que de surpresa, um colega meu na época, ex-aluno da UFCG, hoje em dia um grande amigo meu, me indicou pro Google. Ele comentou sobre as experiências que eu tinha em Olimpíada, nos projetos da universidade, achou muito legal e perguntou se eu não tinha interesse. Eu disse, claro. E aí eu comecei a ajudar para as entrevistas. O background que eu tinha com Olimpíadas ajudou bastante na preparação para as entrevistas. Mas a gente pode conversar sobre isso mais um pouco ao final também, se for do interesse. Mas enfim, eu comecei a me preparar mais para as entrevistas, consegui passar no estágio. E inicialmente meu estágio ia ser para software engineer convencional, mas acabou que eu fiz uma entrevista também para trabalhar na parte de relações com desenvolvedores do time do TensorFlow, que é um framework para deep learning, né, para inteligência artificial. E na época também eu não tinha quase nenhum conhecimento sobre o framework, mas quando eu fiz a entrevista, assim, eu já estava muito animada. Eu comecei a pesquisar, comecei a procurar a respeito e, assim que eu fiz a entrevista, eu sabia que eu queria muito trabalhar naquele projeto. Deu certo, eu consegui trabalhar no projeto e eu acabei passando 3 meses no estágio desenvolvendo tutoriais e ajudando algumas ferramentas, documentos do time do TensorFlow. E aí, eu acho que um ponto interessante é que o curso que eu tinha feito do Coursera foi fundamental, porque ele já tinha me introduzido aos conceitos básicos de machine learning. Eu já tinha alguns pequenos projetos, eu já conseguia mostrar um pouco, apesar de ser sobre machine learning básico, mas um pouco de autonomia para desempenhar alguns projetos, que eu acho que foi fundamental para eu conseguir posteriormente ter esse estágio já na área de deep learning, apesar de eu ter tido um pouco de experiência até então. Então, nesse estágio eu tive mais exposição ainda a deep learning e machine learning. E aí eu meio que decidi continuar na área, buscar mais oportunidades nesse sentido. E em 2018 eu consegui um estágio na Conome, que é uma empresa de machine learning de Belo Horizonte. E eu consegui esse estágio por meio também de um professor meu, que era Leandro Balbi, que a gente trabalhava junto na universidade também. Eu estava tentando ajudar em alguns projetos de machine learning que a gente tinha na universidade. E aí ele me indicou para a Conome. E aí eu tive essa experiência bem legal também na Conome, acho que foi 3 meses também. E aí foi diferente do que eu tinha feito anteriormente, porque foi um trabalho mais voltado à pesquisa. Então eu trabalhava lá com um dos engenheiros da Conome, auxiliando no desenvolvimento de uma pesquisa em detecção de anomalias. Então a ideia era propor esse novo algoritmo de detecção de anomalias, onde por anomalia a gente quer dizer, digamos, que você tem um conjunto de dados que comporta de uma certa maneira, digamos assim, entre valores entre 0 e 1, e do nada você tem um valor extraordinário, então, por exemplo, 2. Ou um valor muito pequeno, digamos, muito próximo de zero. Então, você quer meio que detectar essas anomalias, mas quando você tem não apenas só um número, digamos, você tem vários números que compõem a informação que você se importa, detectar anomalias fica muito mais complicado, e até a definição de uma anomalia também fica bem complicada. Então, eu tive a oportunidade de passar alguns meses trabalhando nessa área, tendo exposição também a pesquisa nessa área. E foi bem legal. Novamente, eu acho que o que me ajudou também para conseguir esse estágio foi já a experiência com o TensorFlow, porque no estágio a gente acabou utilizando bastante TensorFlow e outros conceitos similares. E também, meio que em paralelo, eu recebi o contato de alguém da DeepMind para fazer estágio na DeepMind em Londres. Então, foi meio por acaso, eu comecei a me preparar para as entrevistas meio assim que eu recebi a proposta, a possibilidade de proposta, na verdade, né? E aí, fiz as entrevistas, deu certo, e aí, assim, foi, para mim, me pegou um pouco de surpresa até a pedido de entrevista, mas fiquei muito feliz que deu certo. E aí, eu tive a oportunidade de passar 5 meses, um estágio mais longo, trabalhando um pouquinho na área de recomendações, e personalização com deep learning,
também bastante focado um pouco em pesquisa, então é meio que você tem uma hipótese do que pode funcionar para aquele problema, a gente roda alguns experimentos, a gente analisa os resultados dos experimentos e meio que repete esse ciclo algumas vezes até chegar a alguma conclusão que satisfaça basicamente consiga responder aquela hipótese inicial. Então, novamente, as experiências anteriores foram fundamentais. Eu acho que também para trazer mais bagagem técnica e segurança para fazer o projeto do estágio bem também. E aí, após o estágio na DeepMind, eu decidi aplicar e fiz as entrevistas novamente e passei. Então, hoje em dia, eu continuo na DeepMind, eu trabalho como Research Engineer, que foi a mesma posição que eu fiz no estágio. E como eu já comentei um pouco, o trabalho inclui meio que aspectos de diferentes áreas. Então, essa função, né, de Research Engineer envolve tanto questões como desenvolvimento. Então, você pode tanto trabalhar em desenvolver plataformas ou frameworks que lhe dê o suporte para fazer o treinamento de modelos, como também o próprio treinamento de modelos e execução de experimentos em si. Então, desde pensar no modelo, como ele vai ser, qual é o problema, como resolver aquele problema, até a execução dos experimentos em si, até a área também de data science e análise de dados, porque essa área de machine learning, deep learning, ela é altamente baseada em dados. Então, uma grande parte do trabalho é várias vezes limpar os dados, processar esses dados bem. Pensar em que dados você precisa armazenar e agregar, como fazer isso. E também, finalmente, né, a área de pesquisa. Então, como resolver certos problemas que ainda não foram resolvidos, que novas arquiteturas poderiam ser interessantes para resolver o problema, e assim sucessivamente. Então, isso é um pouquinho sobre a função do Research Engineer. E agora eu vou falar um pouquinho da área de planning e meio que, antes de tudo, por que eu escolhi ir para a área de inteligência artificial de planning. Novamente, eu acho que um ponto que me vinha à mente é que eu tinha curiosidade em aprender mais. É similar, eu acho, quando eu entrei na graduação, eu sabia pouco sobre programação. Eu ainda sentia, durante a graduação, que eu sabia pouco sobre esses algoritmos inteligentes e sobre como machine learning e deep learning funcionam, e ainda parecia meio que algo mágico. Por exemplo, você treinar um modelo que consegue classificar imagens de, digamos, um cachorro e um gato com uma grande acurácia. Porque esses problemas não são triviais, então não existe uma implementação onde você diga, aqui estão as regras, siga essas regras, se essas condições forem cumpridas, então tem um gato na imagem. Isso não existe. Então, da forma que os modelos operam, basicamente com vários e vários dados, você treinar esse modelo para que o modelo consiga detectar padrões. Então, que o próprio modelo consiga meio que inventar suas regras de como operar. Então, isso parecia muito interessante. Um segundo ponto era que a matemática é mais utilizada na área de machine learning do que em outras áreas de engenharia, por exemplo. Então, outros tipos de desenvolvimento não têm tanto contato direto com a matemática quanto na área de machine learning, onde a matemática é bastante presente, na verdade, que era uma coisa que eu também tinha curiosidade em aprender mais. Um terceiro ponto era que a área em si estava bastante em ascensão. Quando eu comecei a me interessar por deep learning, eu acho que o assunto não era tão quente quanto é hoje em dia, e ainda mais no Brasil. Então, acho que, por exemplo, no curso de ciência da computação, na época que eu estudei, na época que eu estava estudando, não era tão comum ter curso de deep learning ou se pensar em deep learning ainda na graduação. Enquanto eu acho que hoje em dia, em certas universidades, isso é bem comum, apesar de não ser o foco. Isso já é tratado como matéria, né? Então, a área se mostrando bastante em ascensão e sendo bastante utilizada para resolver problemas reais também, que eu achava interessante. E um quarto ponto é que eu acho também que eu tive um pouco de sorte, no sentido de estar no lugar certo, na hora certa,
para ter conseguido os estágios, para ter feito o curso também. Então, acho que teve um certo ponto de eu ter tomado uma boa decisão, um certo momento de ter feito o curso, de decidir estudar mais para essa área, e um pouco de sorte de ter conseguido os estágios e das coisas meio terem caminhado bem para mim nesse sentido. Porém, também foi uma decisão que eu tive que tomar, assim, de vou me dedicar para essa área. Então, foi um pouco de sorte com um pouco de esforço também da minha parte. Sobre a área de learning, eu vou falar um pouquinho só a respeito, mas ela é uma área bem grande. Se falar de learning, você pode estar trabalhando em diferentes frentes. Tem, claro, a parte de pesquisa, então, várias empresas e grandes laboratórios trabalham na pesquisa de learning, no sentido de como avançar o campo, como resolver problemas ainda não resolvidos. Tem a parte de engenharia, que é bastante focada nos frameworks, no caso, nas ferramentas que a gente usa para implementar essas soluções. Tem também a parte de sociedade, no sentido de pensar em como essa nova tecnologia é utilizada e influencia as pessoas, os usuários. E também a parte de produto, que é pensar meio que como transformar a pesquisa, ou seja, como transformar, às vezes, um modelo que resolve um problema num contexto um pouco mais reservado em um produto, em algo que pode ser utilizado por um usuário final. E vou comentar um pouquinho mais sobre esses pontos. Então, sobre a pesquisa, Deep Learning é uma área relativamente recente e que acontece em constante mudança. E o que eu quero dizer com isso é que é uma área extremamente rica em papers, publicações e novidade a cada semana, se não dia. Então, é uma área um pouquinho difícil de acompanhar nesse sentido. Porém, uma dica que eu dou nesse sentido, acho que é focar nos papers principais e também nas áreas que lhe interessam. É algo que eu tento fazer. Mas comentando um pouquinho por que a área de planejamento recente, algumas pessoas definem, né, o surgimento da área de Deep Learning em 2012, quando teve um campeonato chamado ImageNet Challenge, que consiste em classificar 1.000 classes diferentes. Então, você tem várias imagens para 1.000 diferentes classes, e a ideia é que você implemente um algoritmo que consegue corretamente classificar melhor possível essas 1.000 classes. Então, por exemplo, ali no exemplo, tem o exemplo de um barco, tem um leopardo, e assim sucessivamente, as 1 milhão de classes. Então, a ideia é que tem um algoritmo que resolva isso. E em 2012, teve a primeira rede neural convolucional nesse desafio, que teve uma melhora em acurácia muito grande, esse gap aí de 2011 para 2012. E daí, então, os campeões desse campeonato sempre eram baseados em redes neurais e nessa ideia que consiste o campo de Deep Learning. Então, um campo relativamente recente. E pesquisa é uma grande parte do campo, no sentido de que, como eu já comentei, que as novidades no campo elas são constantes. Então, um exemplo recente, de janeiro agora de 2021, é essa demonstração do modelo chamado DALL-E, da empresa OpenAI, onde eles mostram aí, por exemplo, que você consegue colocar um texto, por exemplo, uma cadeira em formato de abacate, e aí o modelo consegue gerar imagens que representam esse texto muito bem, mostrando aí o poder e a possibilidade que a gente tem com o Deep Learning. Antes de seguir em frente, só para eu não passar batido, deixa eu também falar um pouquinho sobre o que é Deep Learning, né? A ideia em geral é redes neurais e multidados. Eu acho que diria é meio que essa equação, é redes neurais mais multidados. A gente chega na ideia que é treinar algoritmos de Deep Learning, e a ideia também é treinar esses algoritmos baseados em representação, onde aqui, por exemplo, tem esse exemplo de uma vasta generalização do modelo, né? Então, a ideia é ter representações ricas. Então,
O modelo mostrado aí nesse exemplo, ele consegue esses resultados por obter excelentes representações para o que é um texto. Porque o modelo, ele não recebe o texto como entrada. Ele não entende a palavra uma. É necessário criar uma representação, uma abstração para esse texto. E a ideia do campo também é ter essas excelentes representações para que a gente consiga realizar essas tarefas. Um pouquinho de comentário sobre a parte de engenharia. Como eu já comentei, bastante engenharia envolvida. Quebrando um pouco mais sobre o que eu quero dizer com engenharia, o campo se beneficia não somente, né, desses vários dados, mas também de um hardware que consiga acelerar a computação de modo que o treinamento de modelos não seja muito lento. Então, quando a gente treina esses modelos para realizar tarefas de deep learning, a gente geralmente utiliza esse hardware especializado, que são GPUs ou TPUs, para acelerar a computação. E existe, obviamente, bastante pesquisa também sobre como acelerar o hardware, como implementar a computação de forma mais eficiente possível e etc. Além disso, também temos os frameworks, que são meio que as ferramentas que a gente utiliza para conversar com o hardware e realizar essas operações. E existem vários. Vou ter alguns exemplos aí à direita, por exemplo, o JAX, TensorFlow, que eu já comentei, PyTorch, ambos. Todos nesse caso aí usam uma interface em Python, na linguagem Python, como principal. E também a parte de dados. Então, existe bastante trabalho na parte de análise de dados, na parte de limpeza e agregação de dados. Como exemplo, também botei algumas bibliotecas comumente utilizadas em Python, são NumPy e Matplotlib, por exemplo. Um outro ponto, como comentado, é a parte de produto. Então, uma coisa muito legal que Deep Learning trouxe são possibilidade de novas features e produtos que antes não se pensava ou simplesmente não era possível. Então, aí embaixo nesse diagrama mostra alguns exemplos de como Machine Learning e Deep Learning foram aplicados em diferentes produtos do Google e basicamente criaram novas features ou enfim, impulsionaram esses produtos de diferentes formas. Eu acho que não dá para ler, mas eu posso mandar os slides e você pode olhar com mais calma. E um último ponto, mas não menos importante, é essa questão de sociedade. Então, junto do poder, né, que esses novos modelos trazem, e a possibilidade de resolução de novos problemas, surgem também novas questões, como quem se beneficia ou quem pode se prejudicar devido à má utilização desses modelos, como é a utilização ética desses modelos. Quais aplicações podem ou não ser utilizadas, quais tipos de dados a gente pode utilizar para treinar modelos, como esses dados influenciam o que é aprendido. Enfim, existem várias perguntas. Isso é um campo também bastante crescente e bastante importante para pensar no futuro e também no presente da utilização de machine learning e deep learning no mundo real. Para finalizar a minha apresentação, eu queria só dar algumas dicas ou alguns pontos que eu acredito que podem ajudar durante a graduação. O meu primeiro ponto, e eu acho que eu mostrei um pouco falando da minha trajetória, é sobre se envolver em projetos. Então, eu acho que existem diversas possibilidades numa graduação em ciência da computação de se envolver com projetos fora da universidade, mas também dentro da universidade. E eu acho que todos são válidos, depende do que você primeiro, a possibilidade de entrar nesses projetos e, segundo, do seu interesse. Então, desde Olimpíadas a projetos open source, a desenvolvimento de aplicativos, hackathons, se envolver com educação e ensino, até projetos de pesquisa na universidade, todos vão trazer diferentes aprendizados e diferentes exposições a tecnologias que vão ser fundamentais. Um segundo ponto são cursos online. Eu comentei o do Coursera, de Machine Learning. Tem esse também de Stanford, tem vários outros. Eu não quis colocar uma lista extensiva, mas se vocês acharem interessante, posso compartilhar também outros cursos. Mas a ideia é que hoje em dia tem uma explosão de conteúdos online. A minha dica seria não tentar fazer tudo, mas escolher um ou outro que você se interessa e fazer pode também
às vezes, ser fundamental para iniciar numa área, para ter mais conhecimento, e é um bom uso de tempo, com certeza. O terceiro ponto é tentar desenvolver pequenos projetos que te interessem. Pode ser coisa de um final de semana, uma semana, pode ser algo que você faz, no seu tempo livre, ou dependendo da sua capacidade de tempo também. É bom ser consciente em relação a isso. Às vezes pode ser o caso também de, às vezes, pegar menos disciplinas para tentar fazer um projeto, para tentar pegar algo na prática. É uma boa ideia também. Eu deixei algumas sugestões de coisas que dá para fazer, como extensões do Google Chrome, é uma coisa que eu fiz durante a graduação, achava bem divertido. Até aplicativos, se interessar, páginas web, bibliotecas, fazer análise de dados e publicá-los, ou até desafios no Kaggle, que é uma plataforma para competições, de machine learning. E uma dica também que eu acho fundamental é, nesses projetos que você fizer, ou até projetos na própria graduação, disponibilizar o código no GitHub e adicionar um arquivo de README, então um arquivo de texto, explicando o que é que você fez, por que que é útil e como executar o código. Então, se alguém conhecer seu projeto, conseguir o link do seu projeto no GitHub, essa pessoa possa claramente entender o que é e como ela consegue usar aquilo. É bem legal. E um quarto ponto também é compartilhar conhecimento. Então, da mesma forma que realizar esse projeto é muito legal, porque também já faz seu portfólio, é também bastante legal escrever sobre o que você fez. Então, tutoriais para que outras pessoas não tenham tanta dificuldade quanto a dificuldade que você possa ter tido em, de fato, entender as tecnologias e tudo mais. E isso pode ser feito em blogs, com os seus projetos, em meetups, workshops, palestras, enfim, da maneira que você se sentir mais confortável. Não acho que seja obrigatório, mas é uma boa prática, se possível. E também, o último ponto é cultivar amizades e comunidades. Então, é muito mais legal você buscar conhecimento e desenvolver esses projetos com mais gente, por questões de motivação e diversão também. Mas uma comunidade faz bastante diferença em como você se sente, em entender as dificuldades. A área de computação e programar, às vezes não é fácil. Então, você pode ficar preso em alguma coisa, não entender algum conceito. E ter essas outras pessoas interessantes para, primeiro, tirar dúvidas, mas também, às vezes, entender que outras pessoas também têm outras dificuldades e meio que lidar melhor com esse processo que é, às vezes, por exemplo, descobrir uma nova tecnologia que pode levar um tempo. Então, buscar esse apoio, esse suporte e também, possivelmente, ajudar outras pessoas, né? Eu deixei exemplo de algumas comunidades aqui. Mas, enfim, é sempre interessante buscar quais comunidades existem e tentar participar também. Acho que é isso que eu tinha para o tempo. Muito obrigada. Oi, tá. Valeu pela palestra e agora vamos para a parte de perguntas. É do Russo. Mariane, quão importante para o processo de seleção na área de machine learning são as tradicionais coding interviews? Obrigada pela pergunta, Vitor. Então, essa é a minha pergunta. Então, eu vou falar um pouquinho sobre as tradicionais, né, coding interviews, já que eu também, durante a graduação, eu fiz algumas. Então, geralmente, as entrevistas de coding consistem de um desafio ou alguns desafios, onde você tem, digamos, 30 minutos, algum tempo para resolver, com algum entrevistador, uma entrevistadora, lhe acompanhando na resolução. Então, esses desafios são geralmente, e essas entrevistas são baseadas, em comunicação. Então, como você se comunica, como você resolve o problema e na sua solução. Então, demonstração de domínio e, de fato, a solução, do problema apresentado. Esses problemas geralmente são de estrutura de dados ou algoritmos. E, em geral, é isso. Então, as entrevistas para a área de machine learning vai depender, Vitor,
de que área necessariamente você vai estar aplicando, no sentido se é uma coisa mais de pesquisa ou de engenharia. No caso, se for para a área de engenharia, é comum que tenha alguma code interview convencional, mas também pode ser acompanhada de alguma entrevista mais focada em machine learning. Então, pode ser uma entrevista conversando sobre conceitos, pode ser tentar resolver um problema de machine learning e meio que você andar pela sua solução de como você faria. Mas, enfim, eu diria que code interviews para a área de engenharia com machine learning ainda é bem relevante. Ok, agora do Guilherme Pacheco. Boa tarde, Mariane. Hoje em dia, qual você acha que é a principal limitação dos algoritmos de deep learning? Boa pergunta, Guilherme. Eu acho que. Ah, pergunta difícil. Eu acho que existem várias limitações ainda, né? Do mesmo jeito que eu mostrei aquele exemplo do DALL-E, da OpenAI, que é bem interessante. Ainda assim, você consegue ver algoritmos, por exemplo, que geram texto, às vezes sendo bastante limitados no poder de generalização ou de dar uma resposta mais completa, ou de responder corretamente certas perguntas. Eu acho que essa questão da ainda é uma grande limitação, no sentido de que os algoritmos em geral ainda são bastante limitados pela distribuição que você vê nos dados. E se você der algo que foge um pouco dessa distribuição, em geral você tem pouco controle sobre a saída dos modelos. Então, acho que essa é uma área em particular interessante, mas existem, eu acho que ainda existem várias outras limitações. Ok, agora é da Luísa. Mariane, quais experiências você crê que tenham sido fundamentais para conseguir as vagas nos estágios e para trabalhar como pesquisadora na área? Obrigada pela pergunta, Luísa. Então, para os estágios, eu acho que é uma boa pergunta, porque minha impressão é que depende muito da sua trajetória em si na universidade, mas é um pouco sobre mostrar um pouco de experiência, eu acho. Então, quando eu estava aplicando para estágios, por exemplo, o que eu tinha no meu currículo era basicamente um pouco de experiência com maratona, então eu tinha feito algumas maratonas, mas assim, nada também espetacular, nenhum resultado, nenhum super resultado, mas alguns resultados. E projetos também na universidade. Então eu acho que ter no meu currículo algumas experiências foi o que fez a diferença. Foi talvez mostrar que eu já tinha feito projetos e que eu já conseguia meio que trabalhar nesses projetos de forma um pouco independente, ainda que pequenos, ou talvez trabalhando apenas como contribuidora, já mostrando que eu conseguia utilizar programação para resolver problemas, basicamente. Mas eu acho que não necessariamente eu diria maratonas é o caminho. Eu acho que não, acho que tem diferentes caminhos, mas a ideia é ter algum diferencial. Então, alguma coisa que você consegue mostrar no seu currículo que talvez outras pessoas não teriam, ou talvez que você ache interessante de fato, e que mostre que você já está com um pezinho naquela área, sabe? Então, no meu caso, eu acho que era mais desenvolvimento. E as maratonas também, acho que talvez poderiam mostrar já domínio da área de computação, sabe? Mas eu acho que não tem necessariamente uma coisa que vai ser a chave. E sobre a área de pesquisa, eu acho também que aí, nesse caso, foi mais exposição à área mesmo. Foi fazer meus próprios projetos, tentar mostrar que eu já conseguia fazer alguns projetos, colocar eles no currículo, colocar alguns projetos individuais no currículo também. Então, é meio que mostrar que você consegue trabalhar na área. É uma boa. Aqui, agora é da Marina Machado. Precisa necessariamente de pós para trabalhar na área? Essa é uma pergunta, Marina. Não precisa. Eu, por exemplo, não tenho pós, eu tenho apenas
graduação em ciência da computação. É comum para pesquisa, então, meu trabalho é na parte mais de engenharia, né? Mas é comum que para a parte de pesquisa, as pessoas de fato tenham mestrado e doutorado na área. Da Juliana. Mari, como é o cenário de empresas de tecnologia em Londres? Como foi sua adaptação com o dia a dia de trabalho, cultura do país, etc.? Obrigada pela pergunta, Juliana. Então, eu não tenho muita exposição ao cenário de empresas de tecnologia, porque quando eu me mudei para Londres, no caso, eu já estava com a DeepMind, então não tive muita exposição, então acho que eu não vou saber muito bem responder essa parte da sua pergunta. Mas a adaptação com o dia a dia de trabalho e cultura do país, eu acho que foi relativamente tranquila. O trabalho, no caso, na DeepMind é bem flexível, então isso foi relativamente tranquilo. E sobre cultura do país, eu acho que tem aquele processo de adaptação. Eu acho que inicialmente todos os meus amigos eram brasileiros, então eu estava ainda na minha bolha brasileira, assim. Mas quebrando um pouco no dia a dia, assim, tentando me expor mais, eu acho que foi tranquilo. E também Londres em si é uma cidade bem diversa. Então eu acho que isso ajudou também. Então não teve necessariamente um choque cultural, eu acho. E agora, da Luísa, como você imagina que vai ser o futuro da área de Deep Learning? Essa Pesada. pergunta também. Essa aí, eu vou até perguntar. Eu vou até incluir João. Eu que o João acha também. Eu acho que essa é a pergunta, eu não sei. Eu acho que a tendência atual agora são modelos bem grandes, né? E utilização de vários dados. Eu acho que isso vai continuar. Eu acho que a pergunta é o quão longe isso consegue levar a gente. Mas eu vou dizer que eu não sei. Eu acho que uma coisa que eu gostaria de ver é mais resolução de problemas de grande impacto, por exemplo, na área de medicina, na área de ciência, e etc. Então, uma coisa mais voltada ao mundo real, assim. Então, não só resolver problemas, eu acho, fechado na parte de benchmarks, dos problemas de pesquisa, mas também aplicações de grande impacto. Eu acho que esse vai ser o futuro, eu espero. João, quer falar alguma coisa? Eu acho que em pesquisa o que está crescendo muito são essa coisa do aprendizado sem rótulos, né? Esse aprendizado que eles chamam autossupervisionado. E outra coisa que a galera está muito interessada agora é multimodal, né? Começar a misturar som com escrita, com imagens, com áudio, com coisas do tipo. Então acho que essas são duas coisas aí que estão ganhando mais força e que vão ser necessárias, né? Tipo, você não consegue fazer rótulo para a quantidade de rótulos que a gente conseguiu fazer para o ImageNet para um dataset mais específico. Ok, agora do Pedro Augusto. Poderia explicar brevemente como é a entrevista e o processo seletivo para as vagas que conquistou nessa área de IA, tanto em pesquisa quanto em engenharia? Qual aspecto do candidato você valorizaria mais? Obrigada pela pergunta, Pedro. Então, vou falar um pouquinho da minha experiência. Eu acho que eu já comentei um pouco na resposta anterior. Mas tá, sobre o processo seletivo, é um pouco aquilo que eu comentei mesmo. Então, para as áreas de engenharia, são problemas geralmente voltados à estrutura de dados e algoritmos, em pelo menos algumas das entrevistas. Existem também entrevistas mais de cunho, digamos, entre aspas, social, assim, onde é mais uma conversa para saber como você gosta de trabalhar, como o time que você está aplicando trabalha. Para saber mais se adequa às suas expectativas e às expectativas do time também. Esse tipo de entrevista é bastante comum. E também, dependendo do cargo, assim, isso é bastante específico, pode ter algumas outras entrevistas específicas para a posição. Então, por exemplo, se você está aplicando para uma vaga de desenvolvimento web, pode ser que tenha uma entrevista sobre desenvolvimento web. Se você está aplicando para a vaga de machine learning, é comum que tenha uma entrevista sobre conceitos de machine learning, etc. Então, eu acho que, dependendo o quão específico
o cargo, pode ter essas outras entrevistas mais técnicas, digamos, para aquele domínio. Para estágios, em geral, é aquela entrevista clássica de engenharia de software. Então, de resolução de problemas, dado um tempo, uma conversa com a pessoa que está entrevistando, e questão de comunicação, etc. Mas sobre qual aspecto do candidato eu valorizaria mais, eu diria que um ponto que às vezes as pessoas não focam tanto é a parte de comunicação. Então, o quão bem você consegue comunicar aquilo que você está pensando e talvez a solução que você tem em mente. Porque, só dando um exemplo, então, digamos que você está na entrevista e o problema X, você resolve o problema em 10 minutos, tipo, super rápido, testa, faz tudo certinho e tudo mais, mas você não comunica muito bem o seu processo de decisão. Você não comunica bem por que você tomou certas decisões. Então, apesar da resposta estar certa, isso pode ser visto, na verdade, pode ser visto um problema de comunicação, já que você não soube muito bem, eu acho, explicar sua linha de raciocínio para chegar naquela solução. Então, comunicação é extremamente importante, eu diria. Ok, do João Vitor Tigre. Mariane, você acha que contribuir para projetos open source te ajudou tanto quanto projetos individuais? Obrigada pela pergunta, João. É uma boa pergunta. Eu acho que projetos open source têm diferentes meios de lhe ajudar, eu acho. Primeiro é você estar trabalhando diretamente com uma comunidade, então não é só você que está desenvolvendo aquilo. Então, a primeira coisa que você vai ter muitas oportunidades de aprender, porque você vai estar com pessoas que sabem de outras áreas, que talvez tenham mais experiência e que possam lhe passar essa experiência. E segundo, acho esse senso de comunidade em geral, que em geral pode ser bem benéfico, para suporte, eu acho que desenvolvimento pessoal também. A questão dos projetos individuais, por outro lado, eu acho que é mais a possibilidade de você fazer aquilo que você quer, potencialmente em pequena escala, porque é só você. Então, é meio que. Eu via muito meus projetos pessoais como: caramba, eu queria muito que existisse alguma coisa que fizesse tal coisa. E isso não existe, eu vou lá e implemento. Um exemplo: eu fiz uma extensãozinha no Chrome quando eu estava na graduação, para que quando você estivesse no YouTube, num vídeo de música, tivesse um botão que linkasse para música no Spotify. Porque às vezes eu estava ouvindo música no YouTube, eu queria achar a mesma música no Spotify, só que meu processo normal era copiar, colar o nome da música, Spotify, achar, adicionar para uma playlist, alguma coisa, enfim. Aí eu fiz isso. E assim, por quê? Porque eu achava legal, achei que eu poderia aprender com aquilo, e era mais por curiosidade, eu acho, e mais por achar interessante. Então, o open source eu acho que é uma coisa muito maior de sentimento de comunidade, de beleza, vamos trabalhar para tal objetivo. Por exemplo, minha experiência na OpenMind. Então, a ideia era. Tinha vários projetos, tinha várias pessoas, e isso também lhe oferece a oportunidade, acho, de crescer e de mostrar mais impacto, eu acho. Enquanto os projetos individuais eu acho que é mais aprendizado e portfólio, eu acho. A motivação. Ok. Da Luísa, como é seu dia a dia trabalhando como pesquisadora? Obrigada novamente pela pergunta. Então, dia a dia envolve várias coisas, eu acho. Tem, claro, a parte de desenvolvimento, então, de trabalhar diretamente com código. Eu trabalho mais com Python hoje em dia, então. Bastante código, reuniões para definir várias coisas a respeito do projeto. Além disso, também a gente trabalha muito com experimentos. Eu acho que essa poderia até ser uma das maiores diferenças, eu acho, de
trabalhar com machine learning e desenvolvimento convencional é que a gente passa muito tempo também digamos assim, pensando nos experimentos, rodando experimentos, analisando o resultado dos experimentos. Então, isso também faz bastante parte do meu dia. Ok, isso aí é uma terceira Luísa, só para explicar. Mas tá, a Sim, Luísa de novo. O processo de mudança para outro país foi complicado? Questões burocráticas, financeiras, se a empresa ajudou, se o país implicou muito, coisas assim. obrigada também pela pergunta, Luiz. Então, o meu processo foi tranquilo, sem muitas questões burocráticas. Assim, tranquilo no sentido de que teve várias coisas para resolver, mas sem grandes problemas. Mas eu acho que, no meu caso, ter a facilidade da empresa ajudar bastante com o processo de visto. Então, para o Reino Unido, no caso, você precisa de um visto de trabalho. Então, a empresa ajudou na retirada desse visto. As demais questões são burocráticas, não são tantas, assim. É mais o visto em si, porque para trabalhar aqui como brasileiro, você precisaria ter esse visto de trabalho. Mas o meu processo não foi muito complicado. A gente pode conversar mais depois, se quiser. Será que acabou? Ah, João, também só para dizer para o pessoal que teve perguntas, que se quiserem mandar mensagem no privado, no Twitter, ou entrar em contato por e-mail, fiquem à vontade. Tá certo. Inclusive, postaram. Pronto, vou colocar agora seu e-mail na tela. Perfeito. Acho que só antes da gente falar aqui as partes finais, naquela questão de open source. Me ajudou bastante em geral nas entrevistas que eu fiz. A galera pergunta dos projetos, principalmente porque a entrevista é ligada à Google e tem contribuição para JAX, né? Então, se você estiver mirando numa empresa específica e você contribuir para a biblioteca relacionada a ela, a galera gosta geralmente. Eu acho que um comentário relacionado, João, é que eu acho que, e acho que faltou dizer isso, uma das coisas mais legais de open source é que tudo que você faz está público. Isso é muito legal porque o seu portfólio está todo lá, assim. Quando você trabalha num projeto em alguma empresa privada ou em algum projeto de pesquisa que não foi ainda publicado, você pode ter questões de não conseguir. Tipo, você tem um limite do quanto você pode compartilhar daquilo. Enquanto quando é open source, se tiver no GitHub, até cada pull request que você manda tá lá. Então, assim, isso é muito legal. Para as pessoas conseguirem ver suas contribuições e tudo mais. Então, nessa parte de currículo, nessa parte de aplicar para empresas, eu acho que é muito bem visto. Contribuições para projetos open source. Tá, agora vamos para a última pergunta do Guilherme. Você comentou sobre a área de Deep Learning mudar muito e muito rápido. É difícil manter atualizada? A empresa tem algum programa para auxiliar nisso? Obrigada pela pergunta, Guilherme. Então, é difícil, é difícil. Mas, assim, é difícil manter atualizado sobre tudo, né? Digamos assim, não é necessariamente difícil se manter atualizado sobre um campo específico, porque eu acho que ele tem certas tendências. Então, eu acho, mas, sendo sincero, às vezes até se manter atualizado sobre as tendências pode ser. Demanda tempo, não vou mentir. Em geral, eu acho que não existe nenhum programa assim, para auxiliar nisso necessariamente, mas trabalhando com Deep Learning, Machine Learning, eu acho que é natural ter a expectativa de tirar um pouco do seu tempo só para ler sobre o que está acontecendo, às vezes para ler algum paper que você acha que pode ser interessante. E outra dica também é que ninguém. É muito difícil você ler todos os papers, você não vai ler o paper completo. Então, às vezes, é interessante ler o abstract para ver sobre o que é. Se você achar que é muito relevante para o seu trabalho, então salva e lê depois com mais calma. Se não tanto,
dá uma lida, tenta ficar por dentro, mas eu acho que o segredo é tentar não entender tudo nos mínimos detalhes, é mais observar essas tendências, e uma vez que algo se tornar muito corriqueiro, aí vale a pena olhar em mais detalhes. Esse é meu algoritmo atual. E Twitter. Twitter É, ajuda. Twitter. Ok, pois muito obrigado, Mariane, pela palestra. E agora, para a galera que é da USP, lembre de pegar presença no site, gente. E lembrando também das nossas próximas atividades, nós vamos ter dois mini cursos simultâneos, das 3 às 5. Um vai ser o Web Scraping 101, 101. É, como fazer um projetinho pessoal aleatório com dados da internet, pela Luísa Moura. E o outro vai ser Começando a Aprender Ciência de Dados por Cássio Sampaio. Valeu e até mais. Thank you.